Mas sabe o quê? Mereceu. Ah, nem esse vídeo nem é 1080p, pô. Vídeo pequenininho, dá pra saber que ele é. Ah, muito pior a qualidade, Ney. Deixa eu ver se eu consigo abrir o outro aqui, ó. É que não tem como você conseguir ver, talvez, o máximo. Mas eu vou abrir o outro aqui do lado desse mesmo. Poxa, olha a diferença, cara. Ah. Pô, olha só. Perfeito, cara. Lá embaixo. We all still want God's forgiveness. Elizabeth, it comes down to this. Pô, olha a diferença, cara. Diferença.
Ah, enorme. Muito diferente. Isso aqui é muito. Ah, para. Isso aqui é quase que SD, né?